Aceita aí, B. Eu já selecionei pra a gente ir pra uma partida. Se você entrar numa partida e quando a sala for criada, a gente vai ser teleportado. Tem que esperar, não podemos ir agora. Porque senão, no meio da partida, quando abrir a coisa do mapa que eu escolhi, né? Abriu a sala com o mapa que eu escolhi. A gente vai ser teleportado, mesmo estando no minigame, mesmo estando no meio da partida. Tem. Isso já aconteceu. Tava demorando para abrir o mapa. Eu fui. Eu e o Dark, se eu não me engano. E a gente foi teleportado. Entendeu? A gente tava no meio do minigame. Você quer aquele outro mapa? Então, pera. Vamos logo. 4-2. 4-2. Aquele que você tinha falado. Falei? Eu não falei? Que susto, o cara atacou o fogo de artifício. Eu pensei que era. Já tinha acabado. Ai. Que isso, Rerê? Tá muito distraído, hein? Tá morrendo muito. Tá morrendo muito e matando pouco. Nem parece a Bia mesmo.
porque todo mundo é pirata, sabe? Ah, podia, sei lá, o fogo de artifício seguir a pessoa por um determinado tempo. Foi quase, foi quase. Quase que você ganhava.